Este oficial. Fostul mare jucător brazilian Rivaldo este noul acționar al campioanei Farul Constanța, alături de Gheorghe Hagi și Ciprian Marica, campionul mondial din 2002 și câștigătorul balonului de aur în 1999, a preluat 10% din acțiunile clubului constanțian. Hoje, né, de poder entrar no Faro, né, Constância, né, nesse grande clube com um grande treinador que é o Hagi, foi um grande jogador, foi uma pessoa que me espelhou muito, né, quando eu era mais adolescente. E hoje estar junto com ele no clube, fazendo parte do Faro, para mim é muito, muito importante. Então estou muito feliz de poder fazer parte junto com ele.